E aí pessoal, bem-vindos ao Cozinhando com Borete. Hoje nós temos uma deliciosa, uma saborosa receita para você. Hoje nós temos um folhado de salmão, que é uma maravilha. Vamos à nossa receita? Então pessoal, iniciando a nossa receita, nós temos aqui dois refratários e dois filés de salmão. Um nós vamos fazer tradicional, temperado com sal e pimenta do reino, e o outro nós vamos acrescentar fumaça líquida para dar aquele sabor defumado. Então vamos ao nosso preparo. Peguemos um filé de salmão de aproximadamente 250-300 gramas, colocamos num refratário, pegamos sal a gosto, passamos em toda a extremidade do nosso salmão e espalhamos bem. Pegamos mais e colocamos na parte de trás. Esse salmão ele já está limpo, sem pele. Já salgado, nós vamos colocar pimenta do reino. Pimenta do reino é a gosto, pessoal. Igual sempre falo, tem gente que não gosta e não pode com pimenta. Então, é a gosto. Colocamos pimenta num lado, viramos e colocamos no outro lado. O tempero, nós vamos deixar o salmão descansando. Está bom. Agora nós vamos deixar esse salmão descansando para o sal penetrar junto com a pimenta no salmão. Enquanto isso, nós vamos preparar o outro salmão. Vamos pegar o filé, que já está sem pele também. Vamos temperar com sal. Sempre sal a gosto. Tem gente que gosta mais salgadinho. Tem gente que gosta ele menos salgado, por causa da pressão. Então, fica a gosto. Olha que maravilha. Que filé bonito. Agora espalhamos bem o nosso sal pelo nosso salmão. Olha que maravilha. Temperamos com nossa pimenta do reino. Sempre a gosto. Porque eu só estou usando esses temperos? Porque depois nós vamos preparar o nosso creme que vai junto ao salmão. É a segunda parte da nossa receita. Ok? Então, está bom de pimenta do reino. Aqui nós vamos usar uma colher de sobremesa de fumaça líquida. Vamos lá. Essa fumaça líquida, ela dá aquele sabor de defumado. Passamos num lado. Agora nós vamos espalhar bem. Vamos passar no outro lado, ó, e vai penetrando no nosso salmão. E vamos agora, pessoal, deixar descansando aproximadamente 15 minutos, ok? Então, pessoal, iniciando a nossa segunda parte da receita, nós vamos preparar o nosso creme que vai acompanhando o folhado do salmão. Então, nós vamos acrescentar numa panela, uma colher generosa de margarina. Vamos derreter essa margarina para acrescentarmos o nosso alho poró. Aqui, pessoal, nós vamos acrescentar 200 gramas de alho poró. Então vamos acrescentar 200 gramas de alho poró. Ok? Agora nós vamos refogar esse alho poró em fogo alto. Aqui nós podemos aumentar o nosso fogo e misturar bem o nosso alho poró
a manga, a margarina. Olha que maravilha, ela fica douradinha quando misturada à manteiga. Olha, pessoal, após ela refogar, nós vamos vir com mais um ingrediente. Olha aí, ó, pessoal, como que já está bem refogadinha. Aqui agora nós vamos acrescentar 300 gramas de creme cheese. Por que 300 gramas? Porque nós estamos preparando 2 filés de salmão, ok? Olha que maravilha que vai ficar esse creme. Misturamos bem para incorporar o creme cheese ao nosso alho poró. Olha, pessoal, que maravilha! Que delícia! Vai subindo um aroma do nosso creme, que é uma maravilha. O creme cheese já está bem derretido. Agora, para finalizarmos, vamos acrescentar salsinha. Essa salsinha nós vamos acrescentar a gosto, uma salsinha fresca, para dar um aroma, um sabor especial e uma cor verdinha no nosso creme. Ok, pessoal? Aí o nosso preparo já está pronto. Agora podemos deixar descansando até montarmos o nosso folhado. Ok? Então vamos desligar o nosso fogo. Então, pessoal, agora vamos para a terceira fase da nossa receita. Nós vamos abrir a nossa massa folhada e rechear com o nosso filé de salmão e o nosso creme cheese. Vamos lá? Vamos abrir espaço aqui para abrirmos a nossa massa. E vamos abrir o nosso rolo. Aqui eu comprei, pessoal, uma massa de 700 gramas. Porque pode sobrar e você pode utilizar para outra receita, ok? Aqui nós vamos abrir aqui uma quantidade que nós vamos utilizar. Olha que maravilha! Vamos cortar para a primeira massa, ok, pessoal? Vamos fazer um recorte aqui para fazer um acabamento na nossa massa. Vamos tirar. Vamos pegar o nosso salmão tradicional, colocando ele um pouco recuado, porque aqui nós vamos utilizar para cobri-lo. Ok, pessoal? Aqui nós tiramos a nossa massa que já utilizamos. Pegamos uma gema de ovo. Olha aqui, pessoal, uma gema de ovo e vamos contornar a nossa massa, porque essa gema de ovo ela vai ajudar a selar o nosso folhado. Olha, passamos nas 4 partes do nosso folhado. Olha, pessoal. Ok? Terminado de fazer isso, vamos pegar o nosso creme cheese. Olha aqui, pessoal, o nosso creme cheese, e vamos colocar por cima do nosso salmão. Olha que maravilha! Olha, aí espalhamos bem. Tá vendo, pessoal? Depois de espalhado, o que nós vamos fazer? Nós vamos cobrir o nosso salmão. E aqui nós vamos retirar com uma faquinha
o plástico que recobre o nosso folhado. Olha aqui. Aí nós vamos aqui acabar de cobri-lo. E aqui nós vamos fazer o nosso acabamento. Olha, pessoal, que maravilha. Cobrindo bem. Ok. Agora nós vamos pegá-lo, tirar todo o plástico. Que maravilha. Aqui nós vamos cobri-lo. Olha, pessoal. Olha, agora nós vamos levá-lo para um tabuleiro antiaderente. Olha, pessoal, aí aqui a gente vai fazer os cortes transversais, porque na hora que assar ele vai dar um tchan na nossa receita. Agora nós vamos com o nosso... com a nossa gema, passar a gema por sobre a massa, porque quando estiver assando ela vai ficar douradinha. Enquanto isso, pessoal, o nosso forno ele já está pré-aquecendo a 180 graus, ok? Olha, olha que maravilha. Então, pessoal, nós já vamos levar o nosso folhado de salmão ao forno. Vamos lá? Então, pessoal, após 25, 30 minutos, está pronto o nosso folhado de salmão. Olha que maravilha que ficou, pessoal. Olha os detalhes que ficou a nossa massa. Agora nós vamos partir e degustar o nosso folhado. Olha, pessoal, uma massa sequinha. Olha que delícia, pessoal. Agora observem o recheio da nossa massa, do nosso folhado. Olha aqui, pessoal, olha que maravilha. Olha o nosso recheio. Agora nós vamos servir o nosso prato. Que maravilha. Pegamos aqui. Olha, pessoal, merece até virar o nosso prato para vocês verem a nossa massa. Olha, pessoal, que massa crocante. Olha, pessoal, que delícia. Olha o recheio, que maravilha. E bom apetite. Então, pessoal, o que acharam da nossa receita? É uma receita fácil e rápida de fazer e deliciosa. Espero que tenham gostado. Não esqueçam de curtir os nossos vídeos no YouTube, nos seguir no Facebook, no Instagram, no Twitter. Ok? Obrigado e até a próxima.